A bacia hidrográfica formada pela Lagoa Mirim e Canal São Gonçalo possui um comitê que se reuniu aqui na Embrapa para discutir a melhor forma de uso dessas águas que abastecem tanto a zona rural e urbana aqui da região. No dia 25 de maio, o Comitê da Bacia Hidrográfica Mirim-São Gonçalo se reuniu na sede da Embrapa Clima Temperado para dar início à elaboração do Plano de Uso das Águas, que abrangem municípios como Arroio Grande, Canguçu, Capão do Leão, Pelotas, Chuí, Candiota, Jaguarão, Rio Grande e Santa Vitória do Palmar. Representantes de alguns municípios contemplados pela bacia discutirão os primeiros passos dessa iniciativa, que visa a melhoria da quantidade e da qualidade da água, que é principalmente utilizada para irrigação e abastecimento humano e animal. Até o momento nós conseguimos fazer uma rede de atores institucionais, juntando universidades, institutos de pesquisa, sindicatos rurais, representantes dos pequenos produtores rurais, companhias de saneamento. Né? Então, nesse arranjo, nós já decidimos os próximos passos. Em breve, nós estaremos apresentando para a bacia o diagnóstico da situação atual, o prognóstico futuro que nós imaginamos e as propostas de enquadramento dos corpos hídricos pela qualidade.